Dica número 3, Magrão do violão. Harmônicos naturais. Se liga. Galera, esse som de harpa a gente consegue tirar do violão aqui na quinta casa, na sétima casa, na 12ª casa e até aqui fora das casas aqui, ó. Ó. Mas é a mesma coisa que aqui o da quinta. Beleza. Como que faz para tirar esse som, Magrão? É só apoiar o dedo em cima do traste, ó. Sem apertar. Ó. Sétima casa. E aí 12ª casa é a mais fácil para vocês treinarem, ó. Beleza? A aplicação disso numa música pode ser o seguinte: você está finalizando a música, tom de sol maior, vou fazer aqui, ó, dó, ré, mi menor para finalizar. Bem legal. Ou tocando junto com os acordes, ó. Tamo junto.